Conhecer a vizinhança aqui. E aí, gente? Dá um tchau aí. Saiu xingando e voltou, vagabundo. Quem tá aqui, amigão? Bebe aí, Danilo. E aí, beleza? Legal. Longe com essa câmera. Longe com isso. Foca animal. Uhul. Eu faço questão de ir até lá. Eu sou eterno, porque é muito bom ser. Eu sou eterno também. Eterno enquanto eu vivo. Enquanto eu vivo. É uma ótima. Doente não, né? Você nem sabe da nossa doença? Aguenta.